Depois da nossa equipe ter ido até a Siletran, a sétima Siletran de Pedreiras, nós estamos aqui num ponto de mototáxi da cidade de Trizidela do Vale. Nós vamos conversar aqui com um mototaxista, um dos proprietários aqui, em relação a essa mudança, se seria bom para eles. O que, é que o senhor acha em relação a uma mudança que fosse paga esse alvará aqui mesmo em Trizidela do Vale, já que o ponto funciona aqui na cidade? Oh, seria bom, né? Seria bom porque aqui tem mototaxista que paga dois alvará. Paga um alvará daqui de Trizidela do Vale e paga um alvará de Pedreiras. Porque a placa dele é vermelha. Então ele paga aqui para poder receber o documento. Se você não pagar o alvará e levar uma cópia ao Siletran, não recebe o documento. Viu? E também, placa vermelha, quando você quer vender a moto, não tem quem queira comprar moto. Placa vermelha, porque acha que é mototáxi, acha que é uma moto que, não, que foi usada demais. Né? Em relação a essa questão também da placa da moto, hoje quase todos os mototaxistas, ou a maioria, aqui tanto na cidade de Pedreira como Trizidela, trabalham com a moto com a placa cinzenta, que deveria ser vermelha. Correto, deveria ser vermelha, mas também tem a questão, quando você vai comprar uma moto, se é para emplacar vermelha, que é de aluguel, tem que ser um preço mais baixo. E hoje não, hoje você paga o mesmo preço. O mesmo preço da cinzenta como para a vermelha? Como da vermelha você paga o mesmo preço. Em relação a essa mudança, se viesse essa mudança, para vocês ficarem trabalhando mesmo e oficializado aqui dentro da cidade de Trizidela do Vale, seria melhor para vocês? Olha, se fosse todo mundo habilitado, tudo organizadozinho, seria melhor, viu? Porque outra coisa também, tem o pessoal também que entra, que não é mototáxi, né? Que às vezes acontece qualquer coisa aí, não é mototáxi cadastrado. Aí fica ruim pra gente. Seria bom uma fiscalização maior também em relação a isso. Correto, seria bom uma fiscalização, só que ninguém fiscaliza. Quem ainda tentou foi o Major Honório, né? Major Honório que ainda tentou organizar isso daí. Aí de lá pra cá ninguém mais tentou organizar. Mas se regularizasse a questão de passar a placa de vocês para vermelho, vocês iam aderir? Se for obrigado, a gente faz isso, né? Se for obrigado. Mas aí tem que compensar também, né? O mototáxi, né? Porque só mototáxi pagando, só o pessoal só exigindo de mototáxi, não tem condição. Não tem nenhum retorno, benefício para o mototáxi? Não tem nenhum benefício. O taxista, se ele vai comprar um carro, ele tem desconto no carro. Qual é o desconto que aqui tem? Vocês vão comprar uma moto e não tem desconto? Não tem. Desconto de quê? É como se fosse vendendo para uma pessoa normal.